E aí, pessoal, tudo bom? Essa semana eu tô com uma oportunidade incrível para vocês terem o seu primeiro veículo elétrico. Tá vendo esse patinete aí? Essa coisa linda? Lançamento NXT e vai pro mercado ao preço de R$3.490. É isso aí, pessoal. R$3.490. Pessoal da NXT enlouqueceu. Assistência técnica na região, você não vai achar um produto com essa qualidade, essa configuração, com esse preço no mercado. Um abraço a todos e fiquem aí olhando mais um pouco o nosso patinete aí, essa coisa linda. Entre em contato com a gente. I got my head out the sunroof. I'm blasting.